Opa, Aline da Tor Suspensões, lá de Taubaté. Tudo bom, Aline? Bom dia. Então, eu conheci a Aline na arrancada. Eu estava assistindo a corrida dos Dragster Júnior e um dos corredores, dos pilotos, é filho dela, o Luquinha, o conhecido Torzinho. Aline, quantos anos tem o Luquinha? Hoje tem 11 anos. E quantos quilômetros chega um dragster? A categoria que ele anda costuma andar na média de 100 por hora, mas tem alguns que andam até um pouquinho mais e ele já chegou numa puxada a fazer 115 uma vez. Olha, isso porque tem 11 anos. Quando ele chegar nos 18, vai estar voando. Ah, Segura o Tarzinho. nem quero pensar, ainda bem que está longe. É, o Thor já tá preparando aí a caravana e promete, hein? Quando chegar nos 18, o coraçãozinho da mamãe vai estar tá batendo mais forte. Então, Meu você Deus! imagina como que é o negócio, né? Esse daí já Você tá nem no que sangue já. saiba assim da caravana ficar pronta, pai ou filho. Oh, já veio no sangue já então, né? Bem, a Tor Suspensões ela já é bem reconhecida no Vale como um todo, né? Porque vocês fazem muitos eventos, né? É, participam das arrancadas, estão sempre nos eventos por toda a região. E você acompanha sempre o Thor e o Luquinha em todos os eventos, né? E tem todo uma logística, né, que você tem que estar preparando. Como que é fazer toda essa logística para estar cuidando desses seus meninos? Geralmente o evento começa uns dias antes, né? A gente já vê para onde vai, o que pode precisar, faz aquela listinha, vem separando tudo que vai precisar e prepara uns dias antes para não faltar nada, não correr o risco de precisar de algo que não está na mão, né? Com certeza, que tem evento que não tem nem muita coisa para a gente poder estar tá fazendo, né? E ao banheiro a gente tem que levar, né? Verdade. Infelizmente, às vezes falta. Então, a gente tem que pensar tudo com antecedência aí para não passar apuros. Com certeza. E assim, a gente vai passando pelos apuros e a gente vai no sempre no próximo, a gente já fica Vai precavido. calejada, né? Vai calejada pro Vai, próximo. com certeza. Bem, com esse negócio de pandemia, tudo mais, como que você dá conta de casa, loja, filho, marido? Como que tá sendo aí? Aqui na loja é meio dividido, já cada um tem sua tarefa, eu fico mais com a parte administrativa, ele gosta de atender os clientes, buscar uma pecinha, outra. E em casa é lá e cá, os dois ajudando, um dia um faz a comida, enquanto isso o outro vai guardando uma roupa, tarefa, um dia um ajuda, no outro dia o outro vai lá e ajuda também. Vamos dividindo dessa forma. Certo. E na loja, quando um cliente chega e é atendido por você, qual que é a reação do cliente? Atendendo e se entende um pouquinho, né, já fica aquela coisa, dá uma olhadinha, se querem falar com o mecânico, não quer falar o assunto pra gente, aí eu falo, não, pode me falar o que você precisa, e se é algo que eu sei responder, eu já fico, eba, tá vendo? Não precisa falar com o mecânico, eu sei. Ah, dou conta também. Certinho. Bem, muito obrigada pela conversa. Mas, bem, e para finalizar, o que você deseja para as mulheres nesse Dia das Mulheres? Reconhecimento, né, que a gente pode, que a gente é capaz, aceitação,
Com certeza. Bem, Aline, muito obrigada pelo esse bate-papo e agradeço de coração por esse espacinho, por esse tempinho seu para estar conversando com a gente. Obrigadão. Beijo. Beijo. Até a próxima. Tchau, tchau.